Imagina viver em um lugar onde a liberdade é um sonho distante e a única saída é arriscar tudo para fugir. Agora, pensa em voltar para esse lugar, sabendo que a própria vida pode estar em jogo, mas com um objetivo ainda maior: resgatar quem você ama. E se, no meio disso tudo, você for a chave para a liberdade de muitos? Harriet Tubman fez isso. E muito mais. Mas o que a fez se arriscar tanto? O que a motivou a desafiar as leis, os perigos e até mesmo os próprios laços de família? Prepare-se, porque a história de Harriet é de tirar o fôlego. O filme Harriet, O Caminho para a Liberdade. Alerta de spoilers a seguir. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodess do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodess ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross,
estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodess do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz, sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos estados livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodess, ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos.
Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman.
Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea,
uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon.
Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família
continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodess do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz, sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodess ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodess do caminho. E não é que ele morreu logo depois?
Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Mint para se livrar dela. Foi aí que Mint tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Mint escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Mint sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Mint escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos estados livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Mint e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Mint viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Mint então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Mint para se livrar dela. Foi aí que Mint tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Mint escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Mint sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Mint escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan,
pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade.
Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas, contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon.
Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos estados livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família
continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodess do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodess, ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodess, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodess, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodess tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodess simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodess do caminho. E não é que ele morreu logo depois?
Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz, sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele
e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade.
Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon. Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem, que continua inspirando até hoje. Minty, ou Araminta Ross, estava casada com John Tubman, um homem que era livre. Imagina só, mesmo casada com ele, Minty e toda a sua família continuavam sendo escravos na fazenda Brodus, em Maryland. Parecia injusto demais, né? A liberdade estava tão perto e, ao mesmo tempo, tão longe. A situação ficou ainda mais amarga quando o Sr. Brodus, o dono deles, ignorou completamente uma promessa antiga de que a mãe de Minty e, possivelmente, sua família seriam libertos. O bisavô de Brodus tinha feito essa promessa, mas o Sr. Brodus simplesmente rasgou uma carta de um advogado que falava sobre isso. Minty viu essa esperança de liberdade se desintegrar ali, diante dos olhos. Minty então começou a rezar, pedindo a Deus que tirasse o Sr. Brodus do caminho. E não é que ele morreu logo depois? Mas essa vitória veio com um preço. O filho dele, Gideon, ficou furioso e decidiu que iria vender Minty para se livrar dela. Foi aí que Minty tomou a decisão mais corajosa de sua vida: fugir. A fuga foi arriscada e emocionante. Minty escapou à noite e, em um momento de desespero, pulou de uma ponte para fugir de Gideon, que a perseguia. Ele achou que ela tivesse morrido. Mas, contra todas as expectativas, Minty sobreviveu e conseguiu chegar até a Filadélfia. Em Filadélfia, Minty escolheu um novo nome para marcar sua nova vida: Harriet Tubman. Livre, ela encontrou apoio em abolicionistas como William Steele e Marie Buchanan, pessoas que lutavam contra a escravidão. Harriet estava livre agora, mas sua luta apenas começava. Depois de conquistar sua liberdade, Harriet não conseguiu ficar em paz sabendo que sua família ainda era escravizada. Então, com muita coragem, decidiu voltar para Maryland e resgatar seus parentes. Mas quando chegou lá, uma surpresa dolorosa a esperava. Seu marido, John, achava que ela tinha morrido e já havia se casado com outra mulher. Foi um golpe difícil, mas Harriet não desistiu. Em vez de desanimar, ela começou algo incrível. Harriet se tornou uma condutora da ferrovia subterrânea, uma rota secreta usada para ajudar escravos a escapar para a liberdade. Com o tempo, passou a ser chamada de Moisés, porque, como o Moisés da Bíblia, levava seu povo para a liberdade, guiando-os por caminhos escondidos e perigosos. Mas as coisas ficaram ainda mais complicadas quando o governo aprovou o Fugitive Slave Act, uma lei que permitia a captura de escravos fugitivos mesmo nos Estados Livres. Para proteger a si mesma e aos outros, Harriet precisou fugir para o Canadá. Mesmo de longe, ela continuou voltando para resgatar mais e mais pessoas da escravidão. Em uma de suas missões mais ousadas, Harriet enfrentou novamente seu antigo dono, Gideon.
Dessa vez, conseguiu salvar os últimos membros da família Brodus ainda escravizados, deixando Gideon vivo para que ele sentisse o gosto amargo da derrota ao ver todos os seus escravos livres. Ao longo de sua vida, Harriet ajudou mais de 70 escravos a escaparem e, durante a Guerra Civil, foi além. Serviu como espiã e liderou uma missão militar, libertando mais de 750 escravos. Harriet Tubman deixou um legado imenso de liberdade e coragem que continua inspirando até hoje.